Boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Alexandre Lobo perguntou se eu tinha alguma coisa sobre CNPJ e CPF, questão de se é válido ou não. Então, vamos postar sobre isso aí. Para nós fazer o cálculo do CNPJ, vamos primeiro criar um EDT CNPJ, onde eu vou digitar o meu CNPJ, e o botão validar. Eu vou entrar no código desse botão. Aqui está o fonte completo do CNPJ cálculo. Eu vou deixar isso no meu blog. Então agora eu vou explicar cada parte dessa programação. Eu primeiro vou criar uma interna procedure chamada peso cálculo, em que eu vou receber um número e um peso menor. Eu vou pegar o tamanho do número que estou recebendo. Eu vou criar uma variável chamada peso 1. Eu vou fazer um for em que eu vou percorrer do i igual a 1 até o tamanho recebido. Aqui estou acumulando a soma do peso 1 a cada vez que passar vai acumular. Eu vou pegar o resultado em ASCII, que seria o número da posição menos 48, vezes o tamanho menos o i contador mais o menor peso. O resultado, vou mandar um retorno, resulte peso. Eu vou criar quatro variáveis, um CNPJ, peso, resto e dígito. Aqui o cálculo do primeiro dígito. Eu vou pegar o resultado do peso conforme o cálculo abaixo. Então, eu vou pegar peso cálculo, entre parênteses, CNPJ da posição 1 até a 4, vírgula 2, mais peso cálculo, entre parênteses, CNPJ da posição 5 até a 12,2, que vai mandar o resultado por peso. Agora eu vou pegar o resto com módulo 11. Então, é resto igual ao módulo, entre parênteses, peso, vírgula 11. Vou verificar se o resto é menor que 2. Se for, coloco 0 um dígito, senão 11 menos o resto. Aqui é o cálculo do segundo dígito. Então, é igual a praticamente o primeiro. Então, apenas eu estou mudando aqui as posições. Aqui o resultado vai dar certo ou errado. Então, eu vou pegar o ASCII, que é o CNPJ 14 menos 48, diferente disto. Se for diferente, cálculo errado. Se não, cálculo certo. Aqui eu fiz uma simulação. Digitei errado o CNPJ e acusou erro. Aqui eu botei o CNPJ certo e automaticamente já cálculo certo. Isso aí. Mais uma dica aí do mestre Jedi. Isso aí. Até mais. Tchau!